Eliane, então, te convido para assumir aqui o nosso palco. Palmas para a Eliane, né, gente? Boa tarde a todos e a todas, principalmente. É um prazer estar aqui nessa edição do BitConf. Participei do mundo de cripto e gostei muito já da comunidade. Confesso que eu não entendia nada do que falavam aqui em cima. Tive que aprender muito. E eu estou aqui hoje para falar para vocês sobre a mulher à frente, né, do mercado financeiro e, mais especificamente, no mercado financeiro voltado para as criptomoedas. Mas antes, quero me apresentar para vocês de uma forma mais formal. Então, eu, antes de tudo, sou mãe de uma menina linda que vai fazer 15 anos, a Maria Eduarda. Sempre fui adepta a profissões não tão tradicionais às mulheres, então me formei em mecânica automobilística, que foi minha primeira formação. Então a pergunta é, mexia e vou continuar mexendo em carro. Adoro. Depois eu fiz direito, me especializei em direito do trabalho. Não contente, fiz coach para poder me tornar uma pessoa melhor para minha família e para as pessoas que convivem comigo. Eu sei que eu tenho muito ainda que melhorar. Diga-se aí a minha equipe da CoinTrade, que passa uns apertos comigo quando eu estou nervosa, porque eu quero dar um atendimento de qualidade na nossa plataforma. Deixa eu ver aqui. Ah, sou trader iniciante. Perdi muito com essa profissão. Alguém aqui já perdeu? Dá um gritinho para eu ouvir. Credo. Tá, gente, vocês estão aparecendo aí online. Vão achar que não tem ninguém aqui. Sabe por que eu estou falando isso? Porque é cansativo, vocês já estão aqui há mais de 4 horas, então deve estar cansado já de estar sentado. E uma das coisas que eu percebi é que a mudança incomoda, não sei vocês, mas 99% das pessoas. Então, eu vou convidar vocês, e eu sei que vocês vão atender o meu pedido, para fazer uma mudança bem pequenininha agora. Mudar de lugar e vir um pouquinho aqui perto de mim. Não vou morder, prometo, vem. Ó, Gladson, pode começar, todo mundo aqui, ó. Só tem menino bonito aqui na frente, hein? A concorrência está... Vou falar para vocês. Eu sei que é um incomodozinho, mas vou ficar tão mais feliz de vocês pertinho de mim. Gente, vocês estavam cansados de ficar em casa? Tava. Eu vou falar, Vladimir, gratidão. Eu estou há 4 meses sem sair da minha cidade, quase louca. Então, a BitConf, além de tudo, é uma oportunidade de rever os amigos. E aqui eu tenho muitos. Ai, que. Olha, vieram, viu? Pena que vocês não, aí online não estão vendo, mas estão tudo mais pertinho. Bom, gente, também, né, quando eu comecei, falei que eu me sentia muito leiga nessas palestras, porque eu não entendia nada. Ao contrário da minha amiga Sol, que está aqui, vai dar palestra também, não vai, Sol? Sol, sou fã, tive aula com a Sol. Eu fui procurar, então, me especializar e entender do mercado para poder saber um pouquinho do que eu estava falando. E aí eu fiz um curso na Blockchain Academy. Rosine, estou fazendo um merchan, depois quero um desconto num curso. Mas eu fui fazer um curso com eles, entender um pouco mais do mercado. Foi onde eu conheci a Sol, que é fera demais, vocês vão ver. E hoje eu estou à frente de uma exchange. Aqui no Brasil, não quero cometer essa gafe, mas não me recordo de ter, sim, alguma mulher à frente de uma exchange. Em que pese a nossa ser sediada no Uruguai, ela não é uma exchange brasileira, então já vai a dica, nós não nos enquadramos na instrução normativa 1888, não reportamos nada à Receita Federal, mas essa obrigação é do brasileiro. Eu não estou dizendo para vocês não fazerem, mas é o livre-arbítrio de vocês, então, fazerem ou não. Nós, da exchange, não reportamos. E aí, estar à frente de uma exchange é muito desafiador, porque é um mercado muito novo, em que pese quem tá no mercado, às vezes, acha que conversa com as pessoas naturalmente sobre isso, 99% da população brasileira, quando você fala Bitcoin, não sabe o que é, e as que sabem acham que é, como diz um amigo anterior, uma pirâmide financeira, né? Confundem o Bitcoin com empresas que utilizaram-se de má fé e da falta de informação das pessoas sobre o que são criptomoedas e fizeram golpes. Então, na minha cidade mesmo, quando eu falo que trabalho com Bitcoin, a impressão é até que eu vou apanhar, às vezes.
porque lá foi muito difundida uma empresa que foi por onde eu conheci a cripto. Então, por mais ruim que ela foi, ela trouxe a cripto para a minha vida. Mas 99% da população não tem esse conhecimento. Então, nós aqui, e quem está nos assistindo online, beijo para vocês também, nós temos uma oportunidade de ouro, de difundir isso e, claro, lucrar com isso também. Historicamente, quando surgiu o cartão de crédito, eu lembro que meu pai falava, eu não vou pôr meu dinheiro nesse plastiquinho, porque é acostumado com cheque, nota promissória, dinheiro vivo. E olha hoje, ele não sabe como funciona a tecnologia, mas ele tem um monte. Eu até tenho medo quando chega as faturas dele. Mas assim vai ser o Bitcoin. Nós estamos assim na crista da onda. Está no início, podemos aproveitar disso e difundir, e explicar, e principalmente explicar a diferença para essas pessoas que não sabem de Bitcoin, para essas empresas fraudulentas. Então, tem uma frase aqui que eu gosto muito dela, que mais mulheres inseridas nessa tecnologia disruptiva significa mais promoção e inovação de mercado. Contudo, ainda é difícil encontrar uma presença feminina liderando um projeto blockchain, como, por exemplo, uma CEO de alguma empresa do ramo. Eu tenho o privilégio de fazer parte também de um grupo que é Women in Blockchain, que lá tem mulheres fantásticas inseridas nesse mercado. Mas, gente, é muito pequeno comparado a um âmbito assim, global. Então, realmente, é bem pequenininha a presença. E aqui mesmo, olhando, nós mulheres somos o quê? 20% aqui hoje. Não consigo contar, mas nós somos, em todos os eventos, nós somos muito a minoria. E aí vem o que a gente poderia fazer para isso? A CoinTrade ela veio com esse intuito de trazer para o mercado uma facilidade para que as mulheres que não tivessem nenhuma experiência, e homens, tá, não se sintam excluídos, mas não tivessem nenhuma experiência, conseguissem adquirir a sua primeira cripto. Extremamente fácil de poder entrar, fazer seu cadastro, você só precisa de um e-mail válido. Quem aqui não tem e-mail? Né? Todo mundo tem e-mail. Às vezes a gente não tem um sabonete em casa, mas e-mail todo mundo tem. Então, um e-mail válido, aí você faz o seu cadastro lá e já pode começar a operar. Gente, a CoinTrade foi inaugurada em 2018. Passamos por desafios na parte de desenvolvimento. Eu vejo que é um mercado muito carente. Por isso que os desenvolvedores que se especializam nessa área, eles se destacam muito, porque é muito carente de profissionais. Para a gente encontrar uma equipe boa e uma exchange, o coração dela é a equipe de TI. Então, meu CTO está aqui, junto com o meu suporte. Eu agradeço muito a disponibilidade de estarem aqui, porque eles estão aqui com um olho aqui e um olho na plataforma o tempo todo. Mas é difícil encontrar profissionais para isso. Mas a gente sempre se preocupou em inserir mulheres dentro do nosso quadro. Então, a CoinTrade, 30% dela, desde quando ela foi fundada, ela tem mulheres, tanto como acionista, como em cargos de liderança dentro da empresa. Nossa diretora jurídica é uma mulher, está aqui também, Patrícia Rocha. Eu, a gente tem mais uma no financeiro, uma outra mulher, então eu sempre me preocupei em inserir. E eu espero que os homens que estão aqui, donos de empresas nesse ramo, também tenham essa preocupação, porque um toque feminino, às vezes, na empresa é o que vai fazer a diferença. Detalhista. Não sei contar o charme, né? Chegar todo dia só ver homem, pelo amor de Deus. Gente, vou falar rapidinho como vocês podem fazer o cadastro na CoinTrade. Como eu disse, nosso site é facinho, cointradecx.com. Entrou nele, tendo um e-mail válido, você vai poder clicar. Vai receber, tem o nosso setor de segurança, nós somos muito preocupados com isso. Vai receber um e-mail para você validar. Validou, já vai entrar na plataforma, vai escolher o que você quer fazer lá. Se você não tiver nada, recomendo que comece pelo menos com um pouquinho. Diário. O que eu acredito que aqui, talvez online, sim, muitas pessoas não tenham contato, mas aqui a maioria já tem cripto. Alguém aqui não tem? Levanta o braço bem alto. Ah, então, depois passa lá que eu vou dar R$50 em Bitcoin para vocês. Não, foi só três que levantou, não adianta o resto levantar, não. Que eu vi aqui, ó. Um, dois, três. Vou passar lá, tá? Presente da CoinTrade, claro que eu vou te dar dentro da CoinTrade. Então, você precisa correr e fazer seu cadastro lá. Você já tem? Então, já vai fazendo aí. Na hora que terminar, eu vou estar lá. Aqui, nosso setor de segurança. Como eu disse, é bem intuitiva, super fácil para você poder... Alguém aqui opera lá dentro, gente? Fora os meus amigos, né? Se falar que não opera, perdeu a amizade. Você opera? Gosta? Ah, pelo amor de Deus, arrisquei agora, hein? E se você fala que não gosta?
Ó, viu que é real. Ele falou que gosta, eu não conheço. Como que é seu nome? Tiago. Obrigada, Tiago. Passa lá também. Gente, é o que eu já estou falando. Nosso diferencial, ela é descomplicada, segura, global. Tem um layout intuitivo e responsivo. E está aí para chegar o nosso app. Né? Demorando um pouquinho mais, mas vai entrar no mercado para atender melhor vocês. Eu sou extremamente acessiva. Eu dou até suporte na minha plataforma. Meu celular, qualquer pessoa que tenha, que queira ter, né, tem, me ligam, me chamam. Eu, às vezes, demoro um pouquinho, mas respondo todas as mensagens. E hoje, um amigo que eu fiz aqui, por isso que evento é bom, você faz muito network, me falou que ele adora o suporte da nossa empresa. Adora. Não é verdade? Ele está bem ali. Adora. Que ele sempre foi respondido muito rápido. E esse feedback foi muito importante para mim. Que se ele falasse que não gostasse, ou o Thiago falasse agora que não, aquele meu lado de coach desaparece com a equipe. Sabe? Vira o lado de mãe brava. Já viram mãe brava? Que fala assim, quem manda aqui sou eu. E daí você veste a camisa. Mas assim, foi muito importante. Então, e eu também faço isso. Então, lá nós todos somos preocupados. E a prioridade da nossa plataforma são os nossos clientes. Então, convido vocês que ainda não tenham cadastro, que façam, para dar um feedback, tanto positivo, se for negativo, melhor ainda, porque nós vamos saber aonde teremos que melhorar. E eu me coloco à disposição de vocês para qualquer dúvida. Minha palestra é para apresentar a nossa empresa, falar um pouquinho de mim. Gostaria de saber se alguém tem alguma pergunta. Espero que seja boa, hein? Fala aí, vamos ver. Tem um microfone, Vladimir? Obrigado. Uma dificuldade que eu já experimentei em... Como que é seu nome? Fernando Bento. Eu gosto de saber o nome, Fernando. Tá bom. Eu coloco na minha lista. Agora você vai para branco ou para preto, eu vou dizer que é você que vai falar agora. Tá bom. É um pedido, não deixa de ser uma sugestão, que é justamente na hora do trade, antes de tu abrir ele, tu ainda não colocou a ordem, tu quer colocar essa ordem, só que tu acha que o preço pode cair até um valor e tu quer te proteger contra isso, e quando ele subir a partir de um percentual que tu acha suficiente, tu quer sair. Então, eu coloco a ordem limitada, ela ainda não foi executada, só que eu quero colocar ao mesmo tempo um stop loss e um stop gain, vamos chamar assim. Então, por exemplo... Chama trailing stop essa ferramenta, não é bem um trailing stop, que eu estou entendendo. Não é porque tu precisa da stop loss. O trailing stop é quando ele sobe. Só quando sobe, verdade, verdade. Eu preciso de três ordens ao mesmo tempo. Então, por exemplo, eu vou colocar uma ordem, vamos pegar um exemplo, pega Bitcoin $10,000, tá? Se cair para 9,500, eu quero que saia, se passar de 12, eu também quero que saia, só que... Nem a minha ordem de compra ainda foi executada, mas se for executada, já entra essas outras duas. Isso é uma coisa que facilitaria muito a vida do trader, porque tu pode colocar essa ordem e sair de casa, porque tu sabe que se entrar uma, entra as outras duas, e se não entrar a primeira, nenhuma delas entrou. Então, isso dá um pouco mais de facilidade. Hoje, o que eu acabo fazendo é... Por exemplo, entrando a mercado, colocando stop loss e saio. Só que daí o stop gain eu fico, às vezes, na mão. Ela pode ter subido, voltado e eu perdi a oportunidade. O que é possível fazer em relação a isso? Qual é a tua opinião sobre isso? Muito obrigado. Eu que agradeço, Fernando, até porque o que você falou realmente vai... Nossa, para os traders vai ser maravilhosa essa ferramenta, nós ainda não temos. Mas do seu lado estava inclusive o meu CTO sentado, então ele já ouviu tudo. E aí a gente vai ver qual a possibilidade... Já anota aí, viu, Oliva? Qual a possibilidade e o tempo que a gente vai demorar para desenvolver isso. Mas eu concordo com tudo que você falou. Vai facilitar bastante e dar uma tranquilidade maior. Pode falar. Está desligada. É. Alô, alô. Boa tarde. Meu nome é Renato, sou CTO da Coin3CX. Eliane, invadindo a sua conferência aí. Nem nós e nem ninguém tem isso daí ainda, porque é muito tendencioso, né? As pessoas se planejam demais. Nós temos alguns clientes hoje que operam com bots, que conseguem fazer essa estratégia. Depois eu aconselho você a bater um papo comigo, que eu posso até te indicar um deles que possa te ajudar com isso. Beleza? Ó, tá vendo? Obrigada, Oliva. Resolvido. Alguma pergunta a mais? Bom, gente, então é isso. Eu agradeço muito. Eu vou estar aqui ainda mais um pouquinho. Amanhã eu vou estar aqui também. Então, no que eu puder auxiliar. E eu tenho aqui
grandes amigas que eu fiz nesse mundo das criptomoedas, que também vão palestrar. Então, eu vou estar aqui presente, dando força para vocês. Agradeço muito, muito, Vladimir, a iniciativa. Fazer um evento desse na pandemia é um risco muito grande, mas ele enfrentou tudo isso, está aí, e o evento está acontecendo. Então, gratidão a todos vocês e tenham um ótimo evento hoje e amanhã ainda.